Thank you.
Good evening. I'd like to say a few words for the jury and welcome professors. I'd like to say that I try to be very diverse with this repertoire, ranging from the Baroque to nowadays music. And we even have two new compositions for this recital from Professor Glauber Santiago, who is a professor here in this institution. So I hope you enjoy it. Esse recital faz parte do uma parte importante do meu doutorado. São ao todo três recitais que eu preciso fazer ao longo do doutorado, primeira qualificação. O segundo é o que a gente chama de ensemble recital, ou recital em conjunto, que eu tenho que mostrar a minha aptidão para tocar em grupo, com grupos variados. Então, hoje a gente vai ver não só essa formação com trompetes, mas a segunda parte tem formações variadas. E o repertório também, eu tentei fazer indo do erudito, não gosto muito dessa palavra erudito, né? Da música clássica, a música barroca, a música de concerto, até a música popular brasileira, incluindo algumas músicas da América Latina também, mas a gente vai chegar lá. Essa primeira música, Sol e Pedra, composta pelo professor Glauber Santiago, ela foi gravada primeiro pelo grupo Trompetano, que é o grupo do meu professor no Unicamp, professor Clóvis Beltrano. E é uma música bem difícil de ser executada. É prerrogativa do programa que as peças do recital elas não sejam fáceis. Né? Então, o júri, os membros do júri, eles sempre sugerem, né? Falam, está muito fácil esse repertório, seja algumas coisas mais complicadas. E o Glauber caprichou nessa, porque essa música é difícil. Ela foi escrita em forma sonata, que é uma das formas mais complexas que a gente tem. O que é forma? Forma é aquela coisa que a gente, todo mundo conhece, a gente lida um pouco com forma quando escuta qualquer tipo de música, né? Sabe quando a música tem refrão, por exemplo? A música tem um refrão que a gente chama, esse aqui é o A. Aí depois tem um outro refrão diferente, a gente chama de B. Esse negócio de A, B, A, B, C, as partes da música, isso é a forma. E a forma mais completa é a forma sonata. Para a segunda música, a gente preparou já, aqui já tem algo já bem diferente. Então a gente agora vai bem para o passado, o período clássico. E a gente vai fazer um minueto do Eine kleine Nachtmusik, do Mozart. Eu deixei, quem está com o programa aí, eu deixei os nomes da língua original, que é exatamente para eu tentar falar esse nome mesmo. E o que quer dizer Eine kleine Nachtmusik? É uma pequena serenata noturna. Os alemães, eles são assim, bem delicados na língua deles, né? E ela foi composta pelo Mozart, que é um dos dois grandes representantes do período clássico. O período clássico durou só 50 anos, a história da música. E só teve esses dois grandes representantes. Teve mais compositores, mas a gente geralmente não conhece, que é o Mozart e o Haydn. E essa peça aqui, o comecinho dela, acho que todo mundo conhece, que é o vocês conhecem, né? Ótimo, porque a gente não vai tocar esse trecho. A gente vai tocar o minueto. O que é minueto? É uma música em compasso ternário. Vou falar difícil, depois eu explico. É uma música em compasso ternário que deriva das danças da nobreza. Então, o que é compasso ternário? A melodia se repete em padrões de três. Então, se vocês começarem a contar a música, um, dois, três, para tentar dançar, é isso. Entendeu? Não tem nenhum segredo. E aqui a gente vai estar fazendo uma composição que não é original para trompete, isso é para cordas. Então, aí já está o primeiro desafio. A gente tem que reduzir um pouco o som, tem que tocar mais delicado, tem que mostrar leveza e tem que simular alguns maneirismos das cordas, principalmente do violino. Espero que vocês gostem.
uma peça bem simples, bem singela, curta, e ela representa bem o período clássico, que é esse estilo de composição que é quase uma arquitetura, né? Quase uma engenharia. Né? O período clássico ele é todo pensado quadradinho, certinho. Né? Só que agora a gente vai voltar uma estação. A gente vai para o período barroco. O período barroco ele foi conhecido, ele tem diversos compositores, diversos. Um deles, o mais conhecido, é Bach. Ele foi logo no final do período barroco. Mas o período barroco é bem extenso. E abarca diversos estilos diferentes. Mas uma coisa que é bem comum às obras do período barroco é o contraste. Então, aqui nesse período, a gente não tem as coisas muito bem desenvolvidas que a gente tem hoje. Então, hoje a gente tem o que a gente chama de dinâmica bem resolvida. A dinâmica é, tem hora que os instrumentos estão tocando bem forte, tem hora que eles estão tocando um pouco menos forte, tem hora que eles estão tocando mais ou menos. Aí depois tem o pianinho, mais piano e mais pianinho ainda. Né? Então, a gente tem toda essa gama de dinâmicas. No período barroco é uma coisa meio on e off. Né? Ou está tocando forte, ou está tocando piano. E aqui é onde a gente começou a desenvolver a harmonia, que é essa coisa de uma nota em cima da outra, mas não qualquer nota, né? A primeira nota da escala, a terceira e a quinta, tocadas juntas, formam um acorde. Essa ideia de acorde ela não estava bem desenvolvida ainda no primeiro período barroco. Então, assim, a gente tinha uma própria harmonia aqui. Né? Mas não por isso, não é menos interessante por isso. Agora, aqui tem um truque, e aqui a gente precisa da plateia. Quem está com o programa está vendo que embaixo do nome da música tem cinco nomes aí. Número 1, La Régie et Sol. Número 2, Espérance. Número 3, La Mémoire. Número 4, que não está aqui. Enfim, para isso, a gente vai tocar, vai estar executando e vai estar parando entre cada movimento. Parece que acabou a música, mas não acabou. Então, é bem chato essa hora que o músico tem que pedir isso. A gente pede que a plateia não aplauda nesse momento. Aplauda só depois do último movimento. O movimento número 4, La Générosité. O movimento número 5, La Vaillance. Eu precisei falar todos os nomes, porque o Glauber sempre faz questão que eu fale todos os nomes em francês. Então, essa peça, compositor Georges Philippe Telemann, do período barroco, em 5 movimentos. Se quiser. Eu sempre vou dar uma dica visual de que vocês podem aplaudir. Se for olhar para vocês, então. Já, pode aplaudir. Ok? Thank you.
vai ter 10 minutinhos de intervalo para a gente refazer o palco aqui e a gente vai para a segunda parte com um repertório bem diferente. Okay? Obrigado. Thank you.
sobre essa primeira peça, da segunda parte. É um trio escrito pelo professor Glauber e, como vocês puderam notar, ela é bem diferente. Né? Então, por que ela é diferente? Porque ela não segue o padrão harmônico que a gente está acostumado. Nós somos ouvidos e acostumados a seguir determinados padrões. Né? A música comercial que a gente escuta no dia a dia, o rock and roll, a MPB, todos os estilos que a gente, os mais populares que a gente escuta todos os dias, eles seguem certos padrões identificáveis. Né? A gente aprendeu a identificar isso e a gostar. Agora, a partir do início do século XX, os compositores começaram a quebrar esse padrão harmônico. Especialmente compositores como Arnold Schoenberg, que falaram assim, não, por que tem que ser esses acordes encadeados, bonitinhos, dessa forma? Se a gente pode fazer algo diferente, né? Então aí, o século XX foi experimentação total, música concreta, que é música feita apenas com sons ambientes, a música eletroacústica feita com instrumentos e sinais eletrônicos ao mesmo tempo, e diversos outros estilos que quebram o que a gente chama de paradigma. Então, a partir do século XX, a gente tem um novo paradigma harmônico e as experimentações. E eu acho que essa foi a primeira vez que o professor Glauber ouviu essa peça tocada por isso mesmo, né? Ninguém tinha tocado ainda. Foi bom, professor Glauber? Então, ela é realmente bem diferente, e a gente não consegue se identificar e se agarrar a nada nela, e a gente fica meio perdido, mas essa é a proposta mesmo. Então, a proposta hoje é sair um pouco da coisa do gostei ou não gostei, porque a arte não se trata disso, ah, gostei, não gostei. Isso a gente faz quando a gente consome quando a gente consome coisas mais comerciais, e a gente fala, ah, aquele filme de super-heróis foi ruim ou foi bom. Agora, quando a gente está falando de arte, a gente precisa um pouquinho mais além, e se deixar afetar da maneira que for por aquela obra. E se você sentiu estranheza, bom, estranheza também é um sentimento e, portanto, é super válido. Agora, para a segunda e para a terceira música, a gente vai entrar na música latina. Nós vamos tocar dois tangos para vocês, o compositor Piazzolla. Mas não é qualquer tango. O Piazzolla não simplesmente era um compositor de tango, ele foi além, ele foi uma pessoa que trouxe outras coisas para o universo do tango. Então a harmonia dele é bem mais desenvolvida, é bem mais complexa as composições dele, e tem um quezinho de jazz, tem um quê de música clássica ali. Então assim, o Piazzolla foi realmente um compositor muito especial. E a primeira música, para quem não tem o programa, é a Primavera Portenha, que é de um ciclo das quatro estações portenhas. A segunda música que a gente vai fazer é o Ave Maria. E Ave Maria é quase como se fosse um gênero à parte da música. Porque vários compositores escreveram seus Ave Marias. E eu peço que vocês fiquem bem atentos quando entrar o solo trompete, isso para a segunda música, forçando. E dá para identificar certinho aonde está o Ave Maria. Dá certinho para reconhecer, se prestar atenção. Okay? Espero que vocês gostem dos tangos. Thank you.
agora, para a seleção final, eu escolhi alguns chorinhos, um gênero brasileiro que eu gosto bastante. Tem se difundido mais no trompete agora, esses tempos. Então a gente vai tocar em sequência a Rosa, Atrevido e Vou Vivendo. Uma curiosidade sobre a Rosa do Pixinguinha é que a letra foi composta pelo vizinho, o mecânico do Pixinguinha. E se vocês forem procurar alguma referência sobre ele, não tem nenhuma, porque a única coisa que ele fez foi a letra com Rosa. E ele não era músico, ele não era poeta, nada, mas assim, uma inspiração que a gente não sabe de onde veio, ele escreveu essa letra, que é uma das mais bonitas da música brasileira. E é engraçado, se você tentar traduzir para o inglês, traduzir para o alemão, traduzir para o francês, não tem o mesmo impacto. Ele usou a língua portuguesa de uma maneira muito genial. E se você for tentar traduzir a letra, ela fica pueril, fica boba, mas da maneira como ele escreveu, ficou simplesmente sensacional, fenomenal. Então, assim, é uma das minhas músicas preferidas e por isso que ela está nesse programa. Thank you.
chegamos ao final. Muito obrigado pela jornada até aqui. Vou dizer algumas palavras, pessoal, vocês podem citar se vocês quiserem. First of all, I'd like to say thank you very much to my wonderful professor, Professor Jason Carter, and to the members of this jury for allowing me to do a not so usual recital, since we have a very different situation here. So I'm playing this recital from Brazil. So I'd like to say thank you very much. Eu gostaria agora de agradecer também, tomar um tempo para agradecer todas as pessoas que tornaram possível esse recital. As pessoas que estão no palco aqui: Alessandro, Paulo, Juninho, Carlos, professor Glauber Santiago. Sem o professor Glauber seria impossível. Então, ele conseguiu o teatro para a gente, ele compôs duas músicas, ele não compôs para mim, mas ele deu as duas composições dele para a gente tocar, ele escreveu arranjos para a gente tocar hoje, e ele tocou baixo também. Então, assim, só faltou ele fazer um churrasco para a gente. O resto ele fez tudo. Gostaria muito de agradecer também aos membros do Quinteto em Tronco. Eu não estou vendo eles aqui. Estão ali atrás, tá certo. A gente tem ensaiado essas peças por muito tempo. Foi assim, foi uma longa jornada ensaiando essas peças. E eles estão realmente de parabéns. Gostaria de agradecer muitíssimo a eles. Por fim, a Universidade do Arizona, por permitir que eu fizesse um recital à distância, e a Universidade Federal de São Carlos também. Não estou esquecendo ninguém, né? Eu acho que não. Então, é isso, pessoal. Para a última peça, então, eu escolhi uma música, o nome dela é Bom Vivendo, e é muito pertinente ao momento. A gente está saindo dessa crise, dessa pandemia, não saindo, né? A gente não sabe se está saindo, se está entrando outra, se tem um... nunca sabe. Mas, enfim, as pessoas estão um pouco mais pessimistas nesse momento, então eu gostaria de encerrar com algo mais otimista e dizer, vamos vivendo, né? Então, espero que vocês gostem. No final, eu vou pedir, agora tem mais uma participação da plateia, o aplauso final, eu vou pedir que vocês continuem aplaudindo, mesmo a gente sair todo mundo do palco. Por quê? Porque esses aplausos vão chamar todos nós de volta ao palco, todos nós, todo mundo que participou do recital, para agradecer a presença de todos vocês aqui, ok? Thank you.